Take my hand and hold it tight. Look at the paintings, I'll be your guide. Are you cold? Do you want to sit down? I've been here a million times, so I know my way around. Bom dia, eu estou agora a ter a minha primeira aula, que é desenho 2, e estou super entusiasmada porque nós temos dois alunos de Erasmus. Eu adoro conhecer pessoas de outras partes do mundo, especialmente pessoas que têm interesse em estudar o mesmo que eu, portanto eu fico sempre super ansiosa. Uma rapariga de França e um rapaz que pelo sotaque parecia britânico, mas eu não sei se pode ser britânico por causa do Brexit. Nós recebemos um e-mail a dizer que todos os alunos de Erasmus britânicos tinham de voltar para o Reino Unido e isso tudo, portanto... Então acabei a aula agora, depois de uma hora e meia a levar com este sol, que normalmente seria uma coisa boa, mas hoje eu não consigo olhar para nada neste momento. Tipo, pronto, quero que eu olhe as bolinhas. Então, como eu vos disse, temos dois alunos de Erasmus, um rapaz e uma rapariga, e eles não falam português. E deve ser bué difícil, porque as aulas são todas em português. Como eu disse no Insta, e eu estou super ansiosa, eu vou fazer Erasmus para Florença, mas nós somos obrigados a ter o grau B1 de italiano, portanto, aí eu já vou perceber italiano. Agora, eles estão aqui e não percebem nada de português, deve ser mesmo super complicado, e então eu mandei-lhes uma mensagem a dizer que se eles precisassem de ajuda a compreender alguma coisa, que eles podiam contar comigo. Então tivemos a falar durante imenso tempo, eles são super simpáticos. A rapariga é de França e o rapaz é da Alemanha, portanto, não é britânico. Agora eu estou tão nervosa, porque hoje vou começar com as aulas de fundamentos de física. Eu já não tenho física, matemática... há mais de 4 anos. Na realidade, eu já não tenho matemática desde o 6º ano, porque no 7º ano eu tive uma professora que faltou o ano inteiro. Depois, no 8º ano, tive outros 3 professores ou algo do género. Só no 9º ano é que eu só tive um professor de matemática. E foi o único ano, assim, mais ou menos, em matemática. Mas no 7º e no 8º ano eu basicamente não tive matemática. Portanto, agora, primeiro ano de faculdade, tenho 2 disciplinas, fundamentos de física, e agora vou começar com uma, que são competências numéricas, que eu tenho hoje. Já às 7 horas, às 7 horas, mas como estão nos Açores, eu acabo uma hora mais cedo que lá, portanto, na realidade eu acabo às 6, mas também quero dizer que quando os meus colegas têm aulas às 8 horas, eu tenho às 7, mas agora vamos comer. Então agora... agora vou começar a minha segunda aula e a minha segunda nova disciplina, que é Fundamentos de Física. Eu já vos digo se a minha média vai descer brutalmente este semestre. Depois fui almoçar sushi com a minha mãe na praia, portanto, nós fazemos isto várias vezes e é provavelmente as melhores coisas do mundo. Bem, competências numéricas. Eu só tenho a dizer que estou a adorar física e competências numéricas, not so much. Ok, se vocês ainda não viram esta série, que é o caso do O.J. Simpson, vocês têm de ver a série, não se vão arrepender. Então, terça-feira eu só tenho uma aula que é arquitetura, embora seja uma aula de muitas horas mesmo. E o que nós estivemos a fazer foi basicamente conversar com pessoas conhecidas, como o Sam daqui, da Inês Castelo Branco, o Bianchi Prata, a Ana Aragão, etc. E nós estamos a fazer um projeto de arquitetura para eles, ou seja, eles estão a agir como se fossem nossos clientes. Foi sem dúvida um prazer enorme conhecê-los. E o local? A Lagoa do Fogo. Mais à noite tentei fazer uma receita que eu vi no TikTok, que são basicamente uns snacks saudáveis de iogurte com morango e Smarties que se põem no congelador. Stay awake for me.
Mais a sorte que isto é impossível, eu estava a gravar num segundo e no outro já estava a chover. Quarta-feira eu só tive a minha aula de Fundamentos de Física e eu fiquei por dizer se achava que a minha média ia descer brutalmente este semestre por causa desta disciplina. E honestamente eu acho que não, estou a gostar mesmo muito, já sentia falta de um estudo assim mais a sério. Eu não gravei nenhum closure para este vídeo, mas o resto da minha semana foi pretty much a mesma coisa, portanto, achei que não era necessário. Eu espero mesmo muito que vocês tenham gostado e até ao próximo vídeo. Don't stop looking in my eyes.